Tem uma opção para cada um desses estágios. Projeto que está só no projeto, você vai licenciar, não começou nada. Já começou a instalar, mas não produz. É, já está instalado e está produzindo, ou já está produzindo há muito tempo e agora que vai regularizar, tá certo? Empreendimentos que se enquadrem em pequeno ou médio porte, de acordo com alguns estados, eles podem entrar como licença ambiental simplificada, que é a famosa LAS, né? Que exige menos documentos, menos estudos, menos documentação complementar do que um processo mais complexo, vamos dizer assim. E aí o processo de licenciamento ele pode ocorrer em três esferas: federal, municipal, estadual. Ou se a gente pegar na sequência, federal, estadual, municipal. Qual que é a vantagem de licenciar no município? Rapidez, tá? Rapidez nas análises, custos menores. Aí, como assim custos menores, Paulo? O processo de licenciamento no município, ele, por ele ser mais simples e mais rápido, ele é mais barato também. Tanto para você contratar o responsável técnico para fazer, quanto a taxa que você vai pagar. Porque você pode ter certeza, você vai pagar uma taxinha para o órgão ambiental quando você for fazer a regularização ambiental da sua produção. Tá? Existe uma taxa. Então, existe o valor do licenciamento em si, que o responsável técnico cobra, existe uma taxa. Essa taxa também é de acordo com o porte do empreendimento.